Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um episódio do canal que vai responder a sua pergunta, qual notebook comprar? Meu nome é Michael Thomas e no vídeo de hoje nós faremos um review completo do Dell i14 da série 5480. Vamos que vamos! Alguns dias atrás nós fizemos um vídeo de unboxing deste carinha aqui e nesse vídeo a gente apresentou as características mais externas e estéticas desse modelo. Eu sugiro que você assista esse vídeo também. No vídeo de hoje a gente vai tratar mais de aspectos sobre o desempenho e funcionamento deste notebook. Se você sentir desejo em qualquer momento do vídeo de comprar este carinha, nós deixamos links para você aqui na descrição. E comprando através dos nossos links, além de você fazer um excelentíssimo negócio, você estará contribuindo para a existência deste canal, que hoje ajuda centenas de milhares de pessoas a encontrarem os seus notebooks. Sem dúvida, o melhor canal brasileiro sobre o assunto. Bem, vamos começar essa bagaça. Trata-se de um notebook compacto de 14 polegadas. Ele tem menos de 2 centímetros de espessura e menos de 1,5 kg, você tá vendo aí todas as medidas. Então aí já temos um ponto positivo, né? Um notebook, né, pequeno, fácil de levar. E ele também é bonito, ele tem uma pintura elegante, a tampa dele tem um acabamento em metal. E a logo aqui na tampa tem esse aspecto brilhante, né, que dá um charme no modelo. Então é um modelo bonito. E partindo para a parte interna deste notebook, que é para este vídeo a parte mais importante dele, nós vamos ter, no caso deste modelo aqui, com o número 30 no final do código, um processador i7 de 8ª geração, mais especificamente o 8565U, vai ter 8 GB de RAM, uma GPU dedicada a MX150 com 2 GB de memória GDDR5 e um armazenamento em SSD de 256 GB. Esse armazenamento em SSD pode incomodar algumas pessoas que precisam de uma grande capacidade de armazenamento, 1 TB, 2 TB. Mas para quem prioriza a velocidade de transferência, é bem melhor. Então é um tipo de armazenamento muito mais rápido, tanto para gravar quanto para carregar arquivos. E esse SSD é do tipo M2, tá? A tela é outro ponto forte do modelo, ela é contornada por bordas finas, possui uma resolução Full HD e é do tipo IPS. Você pode olhar de outros ângulos sem ter alterações de cores. Este carinha, além de, obviamente, dar conta de realizar tarefas simples, como, por exemplo, edições de textos, ou então reproduzir vídeos e filmes na Netflix, ele também, por ser um notebook intermediário com GPU dedicada, já dá conta de algumas tarefas de profissionais do ramo audiovisual, por exemplo. Então ele já vai dar conta de edições de algumas imagens e até mesmo edições de vídeos levinhos. O teclado também é um item de destaque, ele é relativamente suave, ele é retroiluminado, é do padrão ABNT2, ou seja, tem o C cedilha. O único defeitinho, eu diria, que ele não possui o teclado alfanumérico, ou seja, não possui, né, os números ali do lado direito que a gente está acostumado em computadores maiores, mas isso é comum no tamanho dele. O touchpad é bem na média, ele tem uma área relativamente compacta, pequena, mas é o suficiente para você mexer tranquilamente. E ele é um pouquinho áspero, tem uma sensação um pouquinho mais áspera, como já é comum nos notebooks da Dell. O áudio agora. O áudio a gente achou que ele puxa bem pro médio, agudo, então tem quase nada de grave, além de ter um volume baixo. Isso é um problema em notebooks compactos, porque não sobra tanto espaço assim para boas caixas de som. Então, no caso, esse notebook passa por esse probleminha. O som dele não é nada especial. De portas e conexões, nós vamos ter do lado esquerdo uma conexão de energia, uma conexão USB-C 3.1, uma conexão HDMI e 2 conexões USB 3.1. Mais um combo de áudio, fone e microfone. Aí do outro lado, nós vamos ter um leitor de cartões SD, mais uma conexão USB, dessa vez 2.0, e uma conexão de rede, RJ45. E aí a travinha aqui de segurança, né? Que a gente tem um vídeo falando sobre, se você não sabe o que é. O link tá na descrição. E para as conexões sem fio, nós vamos ter wireless do tipo AC, Bluetooth, que a marca não especifica qual Bluetooth que é, e também a rede com velocidade gigabit/1000. A bateria deste carinha aqui é de 3 células, 42 watts hora, e no nosso teste aqui no dia a dia, rodando programas bem simplesinhos, bem levezinhos mesmo, no modo econômico, a gente conseguiu 6 horas de duração. Provavelmente, se você rodar vídeos, assistir filmes e até mesmo editar algumas imagens, você vai chegar a ter
4 horas a 3 horas de duração. Se você abusar dele, rodar jogos, por exemplo, ou editar vídeos, como eu falei, ele possibilita a edição de alguns vídeos leves, aí você vai ter aí pouco mais de 2 horas de duração, provavelmente. Desempenho em games. No GTA V, a gente teve uma média de 40 a 50 quadros por segundo, na qualidade normal, a 1080p, com queda até 30 quadros por segundo, dependendo da ação. Se você quiser uma taxa de quadros mais alta, terá que abaixar um pouco a resolução. Essas quedas no FPS, além da ação do jogo, pode ser causada também pelo superaquecimento e pelo baixo aproveitamento da CPU. A gente já vai falar sobre isso. A gente testou também o League of Legends, o famoso LoL, a 1080p também, no médio, que é um dos MOBAs mais jogados na atualidade, e a gente teve uma média de 60 quadros por segundo, com máximas de 90 ou então 80 quadros por segundo em momentos mais tranquilos. A gente jogou também o CSGO, contudo no baixo, e a gente teve uma média de 45 a 60 quadros por segundo. O game fica dando quedas bruscas durante a partida, de 80 para 50 quadros por segundo, o que gera alguns incômodos, ainda mais quando você precisa ter reações rápidas no jogo. Testamos também o Fortnite e a gente teve uma média de 50 a 60 quadros por segundo nas configurações médias. PUBG Lite, que é uma versão do PUBG, né, mais leve para computadores mais modestos, e tivemos aí na configuração recomendada uma média de 40 a 50 quadros por segundo, com algumas quedas até 30 quadros por segundo em momentos com mais ação. E agora aqui vamos para um outro ponto, a parte do aquecimento do notebook. Ele aquece um bocado, principalmente aqui nas teclas WASD, que é onde fica o processador. Os coolers ficam trabalhando de forma ininterrupta, mesmo depois que você fecha as aplicações pesadas, nos mostrando que eles sofrem um pouco para manter o resfriamento interno do notebook. Ele chega a ativar o thermal throttling, que é uma proteção do notebook para que o chip não queime. E funciona da seguinte forma: quando o notebook chega a uns 90 graus, ele baixa o desempenho do processador para que o processador produza menos calor e ele consiga dar conta de refrigerar o notebook. E com isso a gente tem quedas bruscas no desempenho do notebook quando ele aquece demais, principalmente quando você está jogando, por exemplo. Mas é claro, né, vale destacar que não é o foco do notebook jogar e rodar programas extremamente pesados. E por ele ser compacto assim, é o preço que se paga, eles realmente conseguem refrigerar menos. Notebook gamer, que é todo parrudo, grandão, cheio de entradas e saídas de ar, com coolers bem potentes, vão ser mais ideais para esse tipo de uso. Momento dedicado para os nerds, nós fizemos também um teste de benchmarks. E você está vendo aí na tela os testes. Se você quiser, dá uma pausa no vídeo para você olhar com mais calma. Mas estes foram os testezinhos que fizemos. E vamos para a parte de upgrades. Bom, ele tem um slot livre de memória RAM. E neste carinho, de acordo com a marca, você pode chegar até 16 GB de memória RAM. Ele também tem um slot M2 para você conectar um SSD do tipo, se você quiser, e se já não estiver ocupado. No caso deste modelo aqui, que vem já com SSD 256 GB, essa conexão M2 está ocupada, mas você pode substituir por outro mais capaz. Essa conexão serve tanto para SSDs do tipo SATA e também os do tipo NVMe. PCIe. E aí, para concluir, será que vale a pena comprar este menininho? Bom, o Dell Inspiron 14 5480 A30S é um modelo que está saindo na faixa de R$4.000 a R$5.000 reais, mais ou menos, que é um preço um pouco elevado aí em comparação a outros modelos intermediários, justamente pelos detalhes premiums que ele possui, como por exemplo o teclado, a tela e a portabilidade. Mas é bem possível e provável que o preço dele caia com o tempo. E uma maneira de você saber o preço dele de forma atualizada é você participar dos nossos grupos, tanto no WhatsApp quanto no Telegram. É gratuito, qualquer pessoa pode participar. E através desses grupos a gente vai te informar qualquer novidade que tenha relacionada ao preço deste modelo ou de repente alguma outra atualização que venha a surgir. Ele é um bom notebook para uso mediano, especialmente se você prioriza estes itens que são pontos fortes deste modelo, como a portabilidade, o teclado e essa tela maravilhosa Full HD IPS. Então, se você, né, prioriza esses pontos, é um notebook para você. Mas como eu falei, ele fica limitado nos quesitos de aquecimento, por exemplo. E se você é uma pessoa que prioriza o desempenho do notebook, não tanto a portabilidade, você quer um notebook bem potente e nem que ele seja grande, talvez ele não seja um notebook para você. Talvez para você seria melhor um gamer, já que existem gamers nessa mesma faixa de preço com um desempenho melhor. Um exemplo é o G3 da própria Dell, que foi lançado recentemente. É um notebook que está na faixa dos 4, 5 mil reais no máximo,
e tem um desempenho melhor que esse carinha aqui. Só que ele é maior, né? Mais parrudo e tudo mais. Ou, de repente, daria pra avaliar o irmão desse carinha aqui da série 7000, da série 7580, que é mais refinado. É portátil também, mas ele tem um acabamento todo em alumínio, ele tem um desempenho melhor, tem o interior com componentes melhores, só que ele custa um pouquinho mais. Se você quiser saber mais detalhes externos sobre esse notebook que não foram mencionados nesse vídeo, eu sugiro que você assista o unboxing que a gente fez dele. O vídeo vai estar aqui na lateral, no final do vídeo. Beleza? Eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você curtiu, deixa o seu like, o seu gostei. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho também para que o YouTube não se esqueça de te contar quando postar as novidades para você. Eu vou ficando por aqui, mas nós vemos você no próximo episódio. Aquele abração, boas compras e até lá. Confira o unboxing aqui.